Liga a moto, você é tonta, liga a chave, aperta, solta o negócio. Amor, oi, viu? Comprei a moto, viu? A empresa lá liberou lá a entrada, eu financei em 48.600. A moto é zero, viu? Zero, zero, zero. Você precisa de ver. Acendeu a vida pra cá, ué. Tá uma doida da vida. Tá, ué. Eu pago, você paga, você anda, eu rodo. Tá, tá bom, tá bom. Ah, mas você não queria comprar sua moto? Tava andando depressa e achou ruim. Agora que eu financei a moto, faz 4 anos, 5 anos, nós terminamos de pagar a moto. Beleza, então. Ó, vou passar no posto de gasolina pra descer ela e trocar algumas coisinhas. Viu? Tá, tô na rua aqui. Espera, cara, calma. Vou te mostrar a moto. A moto é zero, zero, zero. Valeu. Tchau, vou te ficar aqui, tá? Valeu. Devagar, que aqui não é brincadeira não. Vou pôr ali, ó. Sai da segunda, tá? Ó, tô com capacete. Não, não quero capacete. Como não quer capacete? Não, você tá dando um bombinho. E se eu for pegar você aí, filha? Não pode pegar não. Como não? Usa o capacete, cara. Não quero. Como você vai dar na moto sem capacete? Você tá me deixando. Você nem alcança? É, não alcança, só passa. Nossa, por que você vai andar na moto? Deixa pra depois, você anda, não confia. Só quer dar uma voltinha, não, mas você quer que eu dá, também. Nem tem altura. Moto não tem pra mulher, não, filha. Foi sim. Teimosa. Ah, você não sabe ligar essa moto, você é boa? Você não sabe ligar essa moto, não? Aperta o botão aí pra ligar. Para de gritar, o povo tá olhando. Que liga, tu tá vendo pouco. Segunda pra sair, sai de segunda. Solta a embreagem. Nossa, velho. Solta a embreagem, como você quer sair na moto com a embreagem? Vai pegar minha moto, velho. Olha aí, ó, você é tonta, olha aí a marcha aí que você tá colocando, velho. Calma, vou. Tá, eu não vou mais. Vai, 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 vai. Não, vai, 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 vai.
Já pegou, vai. Não vou. Tenta de novo, vai. Não vou. Você não sabe andar de moto? Tô tendo pessoas com tanto coisa feia. Mas você não sabe, você me liga. Para, não tem problema não. Eu não vou pagar nada essa moto, viu? Como vai pagar? Vai pagar sozinho. Bota a moto. A última vez, não buzina a moto não, você sabe que paciência, cara, de gritar na rua? Você quer andar na moto ou buzinar porque na moto? Melhor você em cima do que ficar gritando. Liga a moto, você é tonta, liga a chave, aperta, solta o negócio. Não pode ficar segurando. Sai daqui, você não vai andar na moto não, sai, soma daqui. Soma daqui. Você vai andar de moto o quê? Você vai falar que você comprou moto? Nossa, velho. Minha moto. Eu não vou ajudar a pagar R$1, nem paciência sequer ele tem pra me ensinar. Se ele quiser, ele paga. Sozinho.